Eu liguei até esse filtro pra ver se alinha um pouco mais meu chakra. Eu não tô aparecendo aqui porque tem nada alinhado. Tá um caos em vida, então não tô aparecendo aqui, não tá dando. Só aparece quando precisa mesmo, tem que mandar uma coisa pra vocês, vocês pedem alguma coisa. Mas tá assim, entendeu? Daqui a pouco tudo fica good. Daqui a pouco eu vejo tudo. E obviamente eu fico sumida, vocês veem que pedi o link da BGG. Obviamente vou deixar. Gente, não é possível, vocês têm... Eu jogo vários, né, obviamente, mas o que eu mais gosto é o Look Cat. Não esqueçam esse nome, tá? Vamos... Sim, é esse lindão aqui, ó. Deixa eu colocar pra começar. Sempre falo pra vocês, comece jogando de pouquinho, entendeu? Viram, ó? Jogando de pouquinho. Tá vendo? Paga o que você gasta, senhor. Sempre de pouquinho. Eita. Aqui, ó. Só que cai lá se divertir com responsabilidade. Venha para o Única Class realizar a sua mentoria VIP. Nossa profissional doutora Érica Serafim, biomédica esteta, referência em fios de PDO, está preparada para lhe entregar conhecimento teórico, prático e ensinar-lhe a nossa técnica para você se sentir seguro em realizar os fios de PDO em todas as regiões da face com segurança e tranquilidade e entregar os melhores resultados ao seu paciente. Venha viver sua experiência única de ensino aqui na Única Alphaville. Esperamos por você! They're not going to come if you quit.